Acontece nesta semana em Córrego do Bom Jesus a concentração do curso de qualificação profissional do Agente Comunitário de Saúde. O treinamento é oferecido por meio da Escola de Saúde Pública do Estado de Minas Gerais e está sendo ministrado pela enfermeira Raquel Carvalho, sobre a coordenação da enfermeira Bruna Angélica, ambas de Córrego do Bom Jesus. Participam do curso cerca de 20 agentes de consolação, Córrego e senador José Bento. A enfermeira docente explica quais assuntos estão sendo discutidos durante o curso. A gente discute é, a realidade da saúde, né, não só no município. A gente traz para eles é, leituras dinâmicas e a experiência entre eles é trocada também. A participação deles é muito boa, é muito... está sendo muito interessante para o município. E nós fomos capacitadas pela Escola de Saúde Pública de Belo Horizonte, para a gente poder estar capacitando esses agentes aqui da região. O objetivo é a capacitação, a qualificação deles, para que tenham melhor. É, é... É, qualidade no trabalho né para desempenhar melhor a função delas de agente comunitário é a primeira vez que este curso é realizado na região todo o material utilizado é oferecido pela escola de saúde pública do estado de minas gerais a qualificação é voltada a todos os agentes comunitários de saúde inseridos no programa de saúde da família o psf além dos encontros presenciais os agentes recebem o acompanhamento de um enfermeiro nas aulas práticas que acontecem no próprio ambiente de trabalho. Depois, saindo daqui dessa semana, a gente vai ter a dispersão, que é o trabalho feito em campo. Elas vão ser acompanhadas é, pelas enfermeiras das unidades, no caso aqui no córrego, sou eu que acompanho com a coordenação da Bruna, né? Que a Bruna que é a coordenadora do nosso curso e na, no município delas cada enfermeira também capacitada pela escola de, de saúde pública de Belo Horizonte vai acompanhá-las durante o, o no campo lá de trabalho delas em cada em cada município e depois daqui um mês, né? A gente volta para a concentração em sala de aula abordando outros temas. Na opinião da agente comunitária de senador José Bento Vanderléia Silva, a capacitação é importante Importante, pois irá contribuir no dia a dia de seu trabalho. Para mim é muito importante porque a gente já trabalha nessa área, mas nem sempre a gente sabe tudo, né? Então a gente está aprendendo coisas novas. Estamos aqui em grupo, vamos levar para nossa cidade, para nossa enfermeira e procurar melhorar o nosso trabalho, né? O próximo encontro está marcado para o dia 16 de setembro. Ao final do curso, os alunos receberão um certificado de participação. A qualificação contou com o apoio das prefeituras de Córrego do Bom Jesus, Consolação e Senador José Bento.